Acabaram com a minha rodinha. Ralaram minha rodinha. Bateram minha rodinha. Acabaram com ela, largueceram minha rodinha. E aí, rapaziada, beleza? Sou Ana Fiorini com a roda raspada. Venho aqui nesse vídeo informar pra vocês o que fizeram com a minha roda. Olha isso aqui, molecada. Vocês sabem que recentemente eu pintei a roda do meu carro, né? Da minha BMW M2. Pintei de preto. Vocês sabem que eu sou bastante cuidadoso com as minhas coisas. E sempre quando eu vou pegar o carro, que eu já tô acostumado com as coisas que acontecem aqui em casa, eu dou uma olhadinha no carro. Só que isso aqui eu não precisei nem me esforçar pra poder ver o estrago que aconteceu. Quando eu vim pegar o carro pra poder andar, eu olhei e falei assim: minhas armas. E eu vou dar 5 segundos pra vocês adivinhar quem é que foi, colocar nos comentários. Quem acertar, eu vou dar coraçãozinho, ó. 5, 4, 3, 2, 1. É, se você pensou no Renato, você errou, meu amigo, porque não fui ele. Por incrível que pareça, não foi o Renato que fez isso na rodinha, na minha rodinha. Foi uma pessoa que eu vou mostrar agora e eu tenho provas. Pesquisando aqui na internet, eu vi um vídeo que minha irmã pegou meu carro e ela fez dois vídeos enquanto a gente tava na viagem do líder lá em Pantanal, que foi os seguintes vídeos: indo no drive-thru com o meu carro e o outro vídeo que é dirigir a BMW do meu irmão no condomínio do Elite. Exatamente esse título na internet, você vê que em imagens você tem acesso à thumb do vídeo, que é essa thumb aqui, que eu vou fazer o download agora dela, ó. Salvar imagem como, e olha só a mágica acontecendo, molecada. Olha essa roda aqui, o jeito que ela tá. Não tem nem como falar que não foi minha mãe, minha irmã, eu não sei quem é que foi, mas não tem como nem falar que não foi uma das duas. E lembrando, se fosse um tempo atrás, eu lembro que uma época minha mãe tinha uma Montana e acabou eu assumindo a dívida dela, e eu fiquei com a Montana. Minha mãe, sem querer, derrubou uma cadeira de bar dessas cadeiras amarelas que vocês estão vendo no vídeo. É só de editor pesquisar aqui, ó, cadeira amarela de bar da escola. É essa cadeira aí que minha mãe derrubou sem querer, e a Montana era branca, ficou uma marca amarela, que era só tirar com polimento, e ela deu uma fundadinha na lata, molecada. Eu fiquei bravo com a minha mãe. Eu falei: mãe, você não presta atenção nas coisas, que não sei o quê. E depois de um tempo, a vida vai passando, a gente amadurece e acaba vendo que essas coisas, molecada, não adianta você esquentar a cabeça. Se for uma cagada, é lógico, ah, minha mãe bateu meu carro pela terceira vez, aí sim, tudo bem. Mas uma raladinha dessa de roda, eu não vou ligar jamais. Se fosse antes, pode ser que eu ligaria, mas hoje eu tô mais maduro, graças a Deus, eu não vou ficar bravo. Só que para fazer esse vídeo, eu vou colocar a câmera escondida lá no carro, eu vou chamar a minha mãe e minha irmã, né, lógico, já falei pra elas virem hoje aqui, e vou falar assim: mãe, o que você fez com o meu carro? Mas enfim, não fui eu, foi sim, eu tenho aqui no vídeo uma foto aqui. E vamos ver qual vai ser a reação dela. E vamos ver até que ponto eu vou chegar. Então bora. Vambora, mano. Bora. Pronto, mercado, eu vou fazer o seguinte: vou colocar minha câmerazinha aqui. E é isso. Agora esperar minha mãe chegar e vamos brigar com ela. Mãe. Queria andar naquele. Duas rodas lá. É? Queria andar naquele negócio de duas rodas. Não, chamei vocês aqui porque. Que foi? Vocês pegaram o carro que dia? Que dia foi, mãe? Eu estava viajando. Você tá no Pantanal? É. Vocês foram onde? O drive-thru. A gente... E levou ele pra casa. Só isso. E andamos na rua, assim, meu irmão. Foi no drive-thru? Foi no Elite, né? Que eu vi o vídeo lá? Sim. Na verdade, nós fomos no Elite. Ah, por quê? Tem alguma coisa a esconder? Não, oxi, tá louco? Não. Ah, tô perguntando. Aí a gente saiu um pouco com ele, sim. Mas vocês andou, não viu nada diferente? Não. Vi que tá forte. Quem que dirigiu ele? Eu também. Mas fui eu. E o João? É, o João também. Também dirigiu? Uhum. Mas não vi nada diferente, nada? Não. Ah, vi que tá forte o bicho, hein? Eu não passou no meio fio? Eu não. Você passou no meio fio? Cri, cri. Não, porque, não. Olha aqui. Nossa, mas não fui eu isso não. Eu não passei meu fio. Eu não passei. Foi a mãe. Foi você na hora do drive-thru. Porque... Foi você, mãe. Ai, Renan do céu. Agora eu lembrei. Eu acho que foi eu, filho. Não, porque a gente cuida das coisas, compra as coisas. Aí... estraga as coisas da gente. Não, mas não fui eu isso. Céu. Ah, mas... desculpa. Foi claro eu que... naquela hora que no eu drive, fui. É, daí ele encostou, daí eu tive que dar ré pra ele voltar. Que é aquela entradinha assim. Nossa, filho, então manda seu pai. Mas você achou que não tinha estragado? Eu nem que... olhei. Ah, porque é ruim, né, tio? Cadê? Uma roda dessa também. Ah, desculpa. Ah, não, você não, eu fico bravo, porque... deixa eu voltar aqui pra arrumar, então. Não, eu quero voltar a roda nova. Ah, mas daí você quer arrancar meu rim, né? Não, porque eu... não só o meu, né, porque também. Eu... porque o Renato quebrou lá a frente, fui comprar uma nova. Agora eu quero uma nova roda também. O Renato pagou? Pagou? Nossa, Renato. Para, não, é porque dá raiva de ver as coisas assim. Dá raiva. É igual se pegar alguma coisa minha. Eu não vou ficar bravo. É, mas eu isso, fico. Isso não é coisa que você vai ter pra vida inteira. Ah, não, pai, não é assim. Ó, faz assim. É igual eu perdi o meu fone que você me deu, mas por isso eu vou chorar, eu vou brigar com a mãe. Ah, você perdeu o fone que eu te dei? Perdi. Isso, mas isso é bem material. Nossa, que bem não material é? Isso aqui. Isso aqui é uma roda não, BMW. Material,
Ah, não, que mesma DNA, não, para. Se nós quiser, você vai ter um carro melhor que não, esse, quase uma roda, está assim. Para. Mas se não. Se não é assim. Não, mas. É assim, isso, ó, isso é bem material. Você pode desmontar e levar no negócio que recupera. Mas que eu não quero recuperar, eu quero novo. Mas isso é só isso aqui, meu filho. Não, mas só isso aqui pegou alumínio aqui, ó. Eu sei, mas daí. Você, não tem nenhum problema. Aqui, ó, tá tudo bonitinho. Não tem cabimentos aí, não. Ah, pelo amor de Deus, a gente. Quanto custa uma roda dela? Ah, sei lá, eu não quero saber. Eu quero só saber. O pneu é. Ah, mãe, eu não faço. Vai, filho, eu tô nervosa, porque isso é bem material. Bem material. Vai, filho, desculpa. Você pode tomar não tem, desculpa, essa. Não tem. É um negócio que, ó, tá ralado. Isso é bem material, irmão. Filho, eu peguei porque você não liga da vida. Se tivesse pegado só a tinta, mas não pegou alumínio. Eu pinto de novo. Ah, que ferra, mano. Não, não, manda arrumar. Não, pelo amor de Deus. Não. Desculpa. Nossa. Não, irmão. Aqui, isso ralou tudo aqui. Isso é bem material, não, irmão. Sim, isso é bem material. Não, não, para, eu quero uma roda isso. Nova. Então, se vira. O Renato quebrou o front lift, comprou um novo. Agora você vai e compra um novo. Eu, né, filho? Aqui, eu sou sua irmã. Ou o cupim chegando aí também. Eu sou sua irmã, a mãe é sua aí, mãe. Você quebrou, meu, você quebrou meu front lift. Você foi o quê? Você veio aqui e comprou outro. Eu vou pagar. Já pagou. Não, já pagou. Já pegou? Você tá sabendo? Agora eu falei pra mãe. O que você fez aí? A mãe ralou aqui, agora eu quero nova roda, não quero. Bebê, dá pra arrumar. Mas sabe por isso você vai bater na sua mãe? Vai, se fosse possível, eu batia. Não, meu filho, você não é assim. Eu pago essa porra aí, eu pago essa bosta aí. Isso é bem material. Se você precisar de um carro também, usa o meu. Só fazer esse carro com a sua mãe. Nossa, o que foi? Esqueci. Quem que foi? Não, sai de perto. Não, pelo amor de Deus. Eu tô gravando um vídeo. Aqui a câmera aqui. Nossa, irmão. Olha aí pra cima. Meu Deus. Que isso, Renan? O quê? Eu chutei o carro. Você perdeu. Eu nem sabia que tava gravando, né? Não, não sabia. Eu falei que eu ia fazer. Vai, enfia essa roda no cu. Isso mesmo. Eu ainda falei que eu perdi. Até falei, mamãe, se eu pudesse bater na minha parte. Mano, eu estranhei na hora que você bateu também. Aí sim, eu gostei, ó. O Renato não ficou do meu lado, ficou do lado da minha mãe. Eu achei que você tava falando sério, mano. Você não sabia, o Renato não avisei ninguém. Não avisei ninguém. Ô, oh, mãe, vem aqui. Olha, ficou me defendendo. Eu tô aqui pra defender as mulheres, viu? Isso. Não, eu, isso, o Renato não sabia, irmão, que tá gravando. Ninguém sabia. Obrigado, eu rei. Se eu falo assim, se você era assim, eu já largava agora. Porque olha, você é um homem que não cuida bem da mãe, da irmã. Larga. Mas eu falei, você não é assim, meu filho do céu. Por isso que eu peguei seu carro. Você sempre e, deixa. E pior que é verdade que eu perdi seu fone. Pô, aí, foi uma. Foi uma raladona, né? Não. Ô, Dani, duro que eu não isso tinha visto. Não, eu chutei o carro, eu chutei. Você chutou ali. Ah, não sei o que, olha aqui, ó. Chutei bem aqui. Um pouco eu ia chorar. Ai, mãe. O Renato me fortaleceu. Não, então, é o Renato. Bem, então, a sua mãe tava assim, acuadinha. Aí eu falei, mano, alguma coisa tá assim. Eu comecei a ver. Ah, você pega as coisas pra estragar. Eu falei, meu Deus, mãe, eu não sou assim. Ó, eu falo uma coisa. Eu até contei no começo desse vídeo. E não tem como falar que não foi a mãe, que tem a thumb que você tirou lá no Elite. Dá pra ver certinho a roda, ralada. Eu não menti. Eu não tinha visto, mas eu lembrei que eu fui passar no drive-thru, aquele negocinho apertadinho assim. Uhum. Aí eu vi que eu falei, ai, gente, peraí, eu subi no meio eu contei uma história que lembra da Montana? Da Montana que você derrubou uma cadeira de bar amarela da Montana bem na porta. Uhum. E eu fiquei bravo com a mãe. Não falei de bater, né? É que eu falei com a do vídeo pra brincar. Uhum. Mas eu falei assim, mãe, presta atenção nas coisas, ok? Você derrubou a cadeira. Foi. E eu fiquei bravo, tipo, amassou um pouquinho e ficou a tinta amarela. Verdade. Aí depois, né, igual eu falei, a gente vai passando os anos, vai amadurecendo e vai ver que esse negócio não é um, tipo... Na verdade, eu não quero nem que pinta a roda. Ah, não, mas tem que pintar, que tá muito feio. Não, mas tipo, pega uma tintinha, um pincel preto e só, tipo, tira e disfarça, sabe? Não precisa tirar a roda, pintar, porque uma hora ou outra ia acontecer comigo. Eu lembro, uma hora ou outra ia acontecer com o Renato, uma hora ou outra alguém ia fazer isso. Então fui eu. É normal. Primeiro. É, você foi assim, você bateu o recorde. Olha, eu não menti que fui eu, hein? Na hora veio cri-cri na minha cabeça, na Júlia. Foi, mãe? Você, falei, é verdade. Obrigada, me defendeu. Não, mas lógico, pra mim, eu nunca vi o Renan desse comportamento. O Renan, eu gosto dele porque ele trata bem a família, que tem que tratar assim. Nossos filhos! É, vai tratar assim? Não é, meu filho, mas você não é assim! Não, mas eu. Chutei o carro, hein? Olha quem chutou, ele chutou o carro, falou! Aí eu falei assim, vou parar, senão o Renato fica bravo comigo. Porque é o certo a fazer, né, Renato? Ele ficou bravo. Renato, eu vou comprar outra roda pra você, enfia não sei o que no.
Não, falar não, filho, tua mãe. Não, mas o amigo é esse, é o que não fala que a gente quer ouvir, né? Não, defende, tipo, viu que, mano, quem que briga com a do... E tem gente que briga com a de roda, viu? Meu filho, briga até com copo, com a de comida. É, vai brigar por causa da roda? Então, é uma roda, aconteceu, mas não é uma roda qualquer, é uma roda da BMW. É, e aconteceu o que aconteceu, igual, eu lembro, na história XT e tudo mais, né? Ninguém perdeu a amizade, graças não, a Deus. Graças então, a Deus. É, coisas que vão... E eu mudo a XT. Se vira, uma roda nova, então se vira. Mas eu não vou brigar com a de uma raladinha. Ó, daí o único que eu falei, não precisa tirar a roda fora e mandar pintar de novo. Porque... Mas acho que é melhor, Renato. Mas, daí... imagina tirar a roda fora de novo, depois eu passo e ralo. O que eu acho legal, o Renato quebrou o bagulho aqui da frente e o Renan ficou bravo. Não. Se fosse qualquer outra pessoa, já, porque o Renan foi lá, fez com carinho, tudo. Uh-huh. Aí o que o Renan fez? Foi na cabeça e remodelou o carro inteiro. Remodelei o carro, troquei aqui essa parte de trás. A parte da frente eu achei que ficou até mais bonito. E ainda o rapaz da Individual Parts ainda me deu isso aqui, ó. Na verdade, não me deu isso aqui, isso que eu comprei. Ele me deu esse aqui, o negócio do Octane. Você viu que o Renato falou? Eu pago, eu não paguei, eu pago o negócio aí. Você já pagou? Ah, já paguei? É, ele pagou e nem sabia. Não, mas jamais eu vou ficar bravo, vou brigar com um parente, com mãe, com amigo, com quem quiser que for, por causa de um negocinho desse. Mas eu fiz mesmo o vídeo pra poder ver qual que ia ser a reação. O pessoal gosta de ver a desgrama acontecendo, né? E eu passo ali, Ana, juro, queria andar nesse negócio em duas rodas. Ó, Renato, queria andar nesse negócio em duas rodas. E ele fudido comigo. Eu esperando aqui. Mas aqui então, ó, vou até fazer, se quiser fazer um vídeo, compra uma tinta preta, assim, com... Tá, tinta guache. Tinta guache, aí chove e sai. Tinta de cabelo. Não, pode ser um spray preto mesmo. Aí você, tipo, pega um pincel e pincel... É, mas não era bom dar uma lixadinha? Ah, não, vai, não. Não precisa, não precisa não, não precisa... Não precisa não, ó. É só... Só pega só uma coisinha assim, só dá uma disfarçada. Não precisa fazer nada demais não, que já tá tudo certo. É um evento. Então é isso. Gostei de você defender minha mãe. Gostei do Renato devolver minha mãe. Você fica esperto comigo, tá bom? Meu material. Obrigada, mamãe. Beijão, tamo junto. Desculpa aí qualquer coisa, tá? Se eu aumentar sua pressão. Aumentou mesmo. E é isso, tamo junto, beijão aí.